Petúnia é uma das poucas personagens femininas de Happy Tree Friends. Ela é uma gamba maníaca por limpeza que vive fazendo loucuras para deixar as coisas limpas. Por causa disso, ela vive se envolvendo em situações bizarras e estranhas, que na maioria das vezes acabam a matando e machucando quem estiver por perto. Com isso em mente, nesse vídeo vou falar um pouco sobre Petúnia e mostrar algumas coisas interessantes sobre ela. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder os próximos vídeos de Happy Tree Friends. Petúnia é uma gamba azul escuro, que, como a maioria dos personagens do desenho, possui um corpo pequeno e rechonchudo, é dentuça, seu nariz é em formato de coração e suas pupilas são em forma de Pac-Man. Ela possui uma longa cauda com tonalidades diferentes de azul, que é praticamente maior do que seu corpo, e também possui a barriga com uma tonalidade mais clara de azul e uma marca na testa com formato de uma seta. Ela é uma das poucas personagens femininas do desenho, e para demonstrar isso, ela possui cílios longos e sempre está usando uma flor rosa em sua cabeça. Petúnia também sempre anda com um aromatizador de carro com formato e cheiro de pinheiro em seu pescoço, como se fosse um colar. Provavelmente ela faz isso para tentar ficar com um cheiro mais agradável. Na maior parte da série da internet, Petúnia e Giggles tinham personalidades quase idênticas, porém quando o desenho foi para a TV, os criadores resolveram mudar um pouco a personalidade dela, e por isso deram a ela um transtorno obsessivo compulsivo, que é um transtorno caracterizado por pensamentos e medos irracionais, que levam a pessoa a ter comportamentos compulsivos. Depois disso, Petúnia se tornou uma maníaca por limpeza e passou a sentir necessidade de fazer limpezas de forma extremamente detalhada várias vezes ao dia, seja de sua casa, de objetos, ou até mesmo de seu corpo. Por isso, Petúnia toma banho 5 vezes ao dia, e se ela ver alguma coisa suja ou fora de seu devido lugar, ela começa a hiperventilar. Devido ao seu transtorno, Petúnia faz coisas absurdas e loucas para tentar limpar as coisas que ela julga estarem sujas, como por exemplo, em um dos episódios ela acidentalmente acaba ficando coberta por esgoto, e como ela estava sem água em casa, não conseguiu se limpar, e por isso acabou surtando e se esfolando até a morte com um descascador de batatas, em uma tentativa inútil de retirar a sujeira de seu corpo. Ou no episódio em que ela deixa um pingo de um líquido sujo cair em sua barriga, e em seguida surta e acaba usando toda a água de um bebedor para se limpar. Ou no episódio em que ela fica presa em um banheiro sujo de avião, e acaba limpando todo o lugar só porque não conseguia sair de lá. Apesar de ser maníaca por limpeza e ter fobia por germes, existe um episódio em que Petúnia intencionalmente bebe muita água suja do que provavelmente era esgoto, sem se importar nem um pouco. Porém, isso só aconteceu pois ela, juntamente com outros personagens, haviam ficado perdidos em um deserto, e devido às altas temperaturas e à falta de água, ela começou a delirar de sede, e depois de ter encontrado toda aquela água contaminada, ela deve ter delirado que a água estava limpa e por isso bebeu sem hesitar ou surtar. Logicamente, depois disso ela acaba se intoxicando e morrendo. Petúnia também aparenta não ter um olfato muito bom, ou estar muito acostumada com um mau cheiro, pois em um dos episódios, depois que Splendid solta um super peido e contamina o mundo, todos os personagens começam a morrer e surtar devido ao fedor, porém Petúnia não se importa muito com o cheiro, ela apenas tosse um pouco, e depois decide acender um fósforo para tentar melhorar o cheiro, o que faz com que o gás do peito incendeie todo o mundo, matando todos os personagens menos Splendid. Petúnia já teve vários empregos ao longo do desenho, como enfermeira, garçonete, entregadora de panfletos, cozinheira, proprietária de loja de iluminação, entre alguns outros. Ela também foi a primeira personagem do desenho a cometer suicídio propositalmente quando ela se esfolou tentando se limpar, e em todos os episódios que ela demonstra seu distúrbio por limpeza, ela acaba morrendo de alguma forma.
Normalmente as mortes dela são consideradas algumas das mais horríveis do desenho, pois ela vive se envolvendo em situações bizarras como, por exemplo, teve seu rosto pressionado contra uma grelha de hambúrguer por Flippin, foi esmagada por Cro-Marmot, foi sugada pelo ralo de uma pia do banheiro de um avião, teve seus órgãos empalados e arrancados por molas de uma cama, foi queimada até virar um esqueleto, foi comida por uma piranha e teve até um episódio de Halloween que ela foi esfolada, esmagada e comida por um demônio possuindo o corpo de Cub. Giggles é a melhor amiga de Petúnia, e as duas são frequentemente vistas fazendo coisas juntas, como passear, montar uma barraca de limonada juntas, brincar, se exercitar, fugir do Disco Bear, entre várias outras coisas. Assim como Giggles, Petúnia também já foi usada como donzela em perigo em alguns episódios, como por exemplo quando sua casa na árvore pega fogo com ela dentro, e Randy tenta salvá-la, ou quando ela acaba sendo sequestrada por Lift Shift e o Splendid tenta ajudá-la, ou quando ela estava cozinhando em sua casa para alguns amigos, mas acaba sofrendo um acidente e os bombeiros são chamados para tentar salvá-la, entre várias outras coisas. O fato de Petúnia ter adquirido um transtorno por limpeza é provavelmente uma piada dos criadores com o fato dos gambás serem considerados por muitas pessoas animais sujos e fedorentos, e também deve ser por isso que Petúnia sempre anda com um aromatizador de carro pendurado no pescoço, pois ela quer tentar manter um cheiro agradável. Além disso, Petúnia nunca foi vista usando aquele jato de fedor que os gambás sempre usam quando se sentem ameaçados. O mais próximo que ela chegou disso foi no episódio em que ela sai em um encontro com Disco Bear, e quando se sente ameaçada joga algo nos olhos dele. Não vemos o que ela jogou nele, mas muito provavelmente foi um spray de pimenta, porém também existe a possibilidade de ter sido o jato de fedor dela. Petúnia é uma personagem bastante amigável e sociável com os outros personagens, porém o único personagem com quem ela nunca interagiu ou conversou foi o Russell. Em compensação, Petúnia foi a primeira personagem do desenho a interagir e conversar com Lamy, e por isso também foi o primeiro personagem a ser morto pelo Sr. Pickles. Petúnia já foi vista tentando um relacionamento amoroso com Randy depois que perdeu seus braços, e também já foi vista tendo um relacionamento amoroso com Mimi algumas vezes, tendo até um episódio onde ela demonstra estar muito apaixonada por ele. Se chegou até aqui, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Também deixe aí nos comentários o que achou do vídeo.